E a gente tem agora a participação ao vivo por telefone do homem que teria trocado tiros com o Anderson, supostamente. Ele esteve na fazenda, tentou invadir a fazenda desse homem. Ele está por telefone, o Caio César. Vai contar pra gente como é que foi esse susto que ele passou. Caio, primeiramente, bom dia. A gente agradece a sua participação aqui. Como é que você foi abordado? Como isso aconteceu? Bom dia. Assim que eu cheguei lá na chácara, estava sem energia, tudo escuro, na região, acho que pelas chuvas. Eu parei o meu carro na garagem, como eu sempre faço, e assim que eu desci, eu escutei um barulho no fundo, assim, de vidro quebrando. Eu achei estranho o barulho e liguei a lanterna do celular e já peguei a minha arma, eu ando com ela. E quando eu estava procurando algo, assim, eu vi uma pessoa, que eu não tenho como garantir que seja, mas pelo que eu vi, pelo tamanho, pela estatura, pelo porte, pode ser que seja ele sim. Assim que eu clareei no rumo dessa pessoa, ela efetuou disparos em direção a mim, me atingiu meu carro. E assim eu já revidei a agressão já, descarreguei toda a munição que eu tinha. E depois disso eu pedi socorro, liguei para a polícia e eu não sei o rumo que esse cidadão, esse semelhante, tomou. A polícia chegou rápido, você chegou a perceber, não houve troca de palavras ali, foram só tiros mesmo, né? Você não conseguiu ver nada da feição dele, você supõe que seja o Anderson, porque sua fazenda é aí na região. Sim, porque é um lugar muito tranquilo, eu nunca tive problema algum lá. É um lugar que eu passo os finais de semana com a minha família, né? Graças a Deus, nesse dia eu estava só e pude me defender. A polícia demorou cerca de uns 10 minutos. Eu tentei ligar no 190, acho que na quarta vez, na terceira vez, que eu consegui que eles atendessem. Aí eu pedi socorro pelo WhatsApp e eu fiz o que eu pude. E esse homem saiu correndo, como é que foi a reação dele? Ele deu muitos tiros, porque a gente sabe que ele tem uma arma e essa arma tem ali uma quantidade limitada de munição, né? Ele deu muitos tiros? Foram dois tiros em minha direção, que eu escutei. Um atingiu o carro, o outro eu não vi aonde pegou, se foi no carro, não consegui ver. A gente ainda não olhou isso, mas ele deu dois tiros em minha direção e eu dei 12. Em direção a ele. Então, acertou algumas coisas lá em casa, lá na chácara, a parede, um sofá lá, um sofá de madeira que tem na área, e eu não sei se atingiu ele. Eu acredito que sim. E ele saiu correndo logo depois disso? Sim, eu não vi, né, ele correndo, porque estava muito escuro. Eu corri para um lado, ele deve ter corrido para o outro. Mas o seu carro foi atingido? Foi um risco para você também, né? Você poderia ter sido atingido. Sim, foi um livramento. Graças a Deus, não aconteceu nada comigo, foi só meios materiais mesmo. E isso aí, é só agradecer mesmo e pedir a Deus que encontre logo esse maluco aí. E aí na sua fazenda tem câmeras de segurança? Tem algum circuito que possa ter pego essa abordagem dele, essa tentativa aí de invasão? Não tem câmera de segurança lá. Você estava chegando naquele momento, você acredita que ele fosse entrar na sua casa para roubar alguma coisa? Onde é que ele estava ali? Onde é que ele ficou? Foi no mato, exatamente? Ele estava na área, na parte onde tem um fogão a lenha, tem uma parte de lazer. Ali próximo à churrasqueira, eu acredito, como os armários do lado de fora estavam abertos, eu acho que ele estava procurando alguma coisa para comer, não sei. E subiu no fogão além de, não sei se ele tentou abrir a janela, não tinha sinais assim de arrombamento, mas tinha sinais de que a pessoa olhou, pôs a mão, entendeu? Tinha sinais de pisada de barro, uma garrafa quebrada, tinha alguns sinais de que a pessoa estava ali. Onde é que fica exatamente a sua fazenda? Ela fica 7 quilômetros de Abadiânico.
Felipe Abadiani. É bem na região mesmo onde se concentram as buscas nesse momento. A informação que o Caio passou para a polícia, esse momento dele acionar pelo 190 a polícia foi muito importante, porque trouxe aí uma pista relevante e as buscas estão exatamente concentradas aí nessa região. Pode ser de fato que tenha sido uma troca de tiros com o criminoso, que é hoje o mais procurado do estado de Goiás. A gente agradece a sua participação aqui, viu, Caio? Muito obrigada.